Salve, galera. Aí, como eu tinha falado, vou fazer mais uma modificação hoje aí. Vou trocar o guidão, esse guidão alto aí. Aí eu vou estar colocando um alongador aí, né? 3,5 cm para deixar mais ou menos na mesma altura do original. E tá colocando esse guidão estilo Cross, é o guidão da XRE 300. Vamos ver o que que dá o resultado, depois eu mostro para vocês aí. Valeu. Boa, galera, aí. Acabei de colocar aí. Terminei a instalação do guidão aí da XRE, como eu disse. Achei que ficou legal. Ele fica um pouco mais aberto, né? Aí para pegar um corredor aí fica mais difícil. Mas o estilo de moto aí que eu tô montando tem que... Ele é assim mesmo. Só o lado esquerdo aqui que eu tive que furar o guidão. Porque a peça aqui, ela... O furo é o contrário, né? Por ser um guidão da Honda, o furo é o contrário. No mais aí, o restante deu certo. Cabo de acelerador, cabo de freio, não precisei trocar nada. E ficou aí, do jeito que vocês estão vendo. E até a próxima aí com mais uma modificação. E para não passar batido, aquele barulhinho, né? Valeu, galera. Até a próxima.